Oi, pessoal! Eu sou Renata Gomes, professora de modelagem, corte e costura. E no vídeo de hoje eu vou te mostrar como foi para comprar os tecidos para fazer a nossa mesa italiana. Comprei o Oxford xadrez e Oxford liso para fazer toda a nossa mesa italiana aqui do evento que eu vou fazer e estou compartilhando com vocês. Eu ia fazer a live, mas a internet não funcionou dentro da loja, então eu gravei tudo e vou mostrar para vocês aqui em detalhes. E ó, todo o material completo para fazer esse jogo e montar a mesa ficou muito mais barato do que se eu fosse comprar esse joguinho pronto. No final do vídeo eu falo os preços todos para vocês. Você vai ficar chocada o quanto é mais barato. Eu pesquisei na internet para ver quanto que é um joguinho desse e achei um jogo com quatro peças por R$ 133, tem uns de 150, 160. Hoje eu comprei material para fazer um joguinho com seis peças, seis. Então vai ser seis guardanapos e seis suplá, capa de suplá. E ainda o MDF e o trilho, né? Porque vai ter um trilho. Então eu comprei o trilho, o tecido para o trilho, o tecido para os guardanapos, o tecido para a capa de suplá e o suplá, né, de MDF. Isso tudo ficou muito, muito mais barato do que eu comprar pronto. Você vai ficar assim chocada de quanto é mais barato. No final do vídeo eu mostro para vocês. Então fiquem aí com o vídeo da minha ida aí à loja. Comprar esse material. Oi, pessoal, tô chegando aqui agora na loja aqui da minha cidade, Eduardo Tecidos. E aí, tem aqui o que eu tô procurando, que é o xadrez. Eu já perguntei à moça, ela mandou foto pra mim. E tá bem aqui, ó. Isso aqui é só Oxford. Olha aí, as cores que tem de xadrez. Eu acho que vai dar certinho pra fazer com vermelho e com verde. Olha aí. Eu queria, na verdade, um verde um pouco mais escuro, né? Esse aqui é rosa. Esse verde tá muito grande. Ah, esse aqui de baixo vai ficar legal, ó. Esse quadradinho aqui. E o vermelho tá logo ali do lado. Acho que eu vou usar esses dois mesmo. Isso aqui tudo é Oxford. Eu escolhi Oxford porque é um tecido mais resistente. E é mais barato, né? Tá R$ 15,90. Eu não consegui fazer live, não. O sinal de internet não funcionou aqui. Você quer colocar o Wi-Fi? Não, não precisa, não. Eu vou filmar e depois eu solto. Qual? Menorzinho ou esse maior? Ou esse do meio? Eu acho que o médio. Isso. É. Eu vou fazer seis guardanapos. Desse aí. Se for guardanapo tamanho normal, você pode levar um metro, ele dá 45, 45 para fazer com tanto mitral. Uhum. Um metro, né? É um metro. Aí fica três, seis guardanapos, 45, 45. Uhum. 44, 42, mais ou menos. Tira para mim, por favor, então. Um metro desse aí. Vermelho desse tamanho não tem, né? Tem. Tem maior, né? Ah, tá do lado aí, eu não tinha visto. Porque eu vi esse rosa, achei que era. Vermelho, verde, são mais procurados. Aqui tem aquele MDF para fazer o suplá? Tem. Quanto que tá? R$ 4,99. R$ 4,99. Um metro dá para fazer seis também, não dá? Um metro dá pra fazer seis, porque minha base é de 35, né? É. Consegue cortar de 50 centímetros. Tem Oxford liso? Oxford liso tem, R$ 8,99. Tem verde musgo? Tem, mas você tem que ver lá, porque tem uns três tons de verde musgo. Aham. Uhum. Vem sim. Passa lá.
moço saiu nervoso ali. Tecido cortado? Ai, oh, meu Deus. Tecido cortado é difícil. Olha, falou que a pessoa vem, ela comprou. Ela quer justificar, ela fala que ela queria bem na mesa. Tem esse. Ah, acho que pode ser esse mesmo. O mais famoso é esse, porque o outro é um verde esquisito. Não, pode ser esse aqui mesmo. Aí pode ser 2 metros. É, pode ser 2 metros. Ele tem quanto de largura? 1,5. Ah, então eu acho que não precisa ser 2 metros, não. Pode ser 1 metro mesmo. Porque isso aí é pra fazer um trilho. Uhum. Aí eu posso cortar na... Fazer na largura. Deixa ele com 1,5 metro. É. Aí depois você só me mostra o MDF. Eu já comprei, mas eu preciso mostrar. Aí vai ser uma aula só sobre isso, né? Ai, que delícia. Aí eu vou falar quanto que ficou e as quantidades. Aí eu coloco seu número que vocês enviam pelo correio, né? Envia pelo correio. Uhum. Ele tem, qual que é o diâmetro? 35 centímetros. Ok. Bom, eu vou fazer o trilho de verde musgo. Eu comprei 1 metro. Porque ele tem 1,5 metros e eu vou fazer com a largura que vai ficar 50 por 1,5. E aí, eu vou fazer o guardanapo, que vai ficar 50 por 50, né? Pouco menos que isso, vai ficar 48 por 48. Eu comprei 1 metro também. E vou fazer o suplá, que também comprei 1 metro. Então, vai ser... Esse aqui vai ser o verde musgo. O guardanapo vai ser verde. E esse aqui vai ser vermelho. Agora, vamos fazer as contas de quanto vai ficar isso. Eu tô aqui com a sacola, lá da Eduardo Tecidos, onde eu comprei. Comprei uma outra coisa aqui também, deixa eu tirar pra lá. Aqui tá a notinha. E esses são os tecidos que eu vou fazer. Eu peguei um xadrez maior. Eu quis o xadrez maior. Então, ó, esse aqui é Oxford xadrez. Eu comprei 2 metros. Ficou 31,98. Então, eu vou colocar aqui. Xadrez. 31,98. E o liso, eu comprei 1 metro. Ficou R$8,99. E eu não comprei o MDF, mas eu precisaria de 6 de R$4,99. Então, R$5. 6 vezes 5,30. Então, o MDF ficaria por R$30. Então, vamos ver quanto que fica aqui. É R$8,917. 19, 10, 3 e 3, 6, 7. É isso? R$70,97 centavos
Fora o elástico. O elástico eu já tenho aqui, não fiz as contas, mas é o que eu gastei de material. Levando em consideração, se eu fosse comprar, quanto que eu pagaria? Tá ficando muito, muito, muito mais em conta.